Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Meus amores, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo para o canal um sabão, olha só. Um sabão poderoso aí que vai deixar suas panelas só a cara da riqueza. Olha a quantidade de sabão que eu tenho aqui. Eu tenho aqui 200 gramas de sabão ralado, olha só que coisa mais linda. Eu estou usando da IP, certo? Então, meus amores, aqui o nosso sabão raladinho, né? Pra gente tá fazendo nosso sabão aí, vai ser um sabão aí de corte, tá? Vale a pena você estar fazendo pra vendas, tá bom? Pra você ganhar um dinheirinho extra aí. E agora, eu temos aqui, ó. Temos aqui dois limões e três laranjas. Isso mesmo. O que a gente vamos fazer? Você vai retirar a casca aí da laranja, certo? Você vai tirar, assim, a casca da sua laranja e do limão, gente. E vocês vão fazer o quê? Vocês vão pôr pra cozinhar essa casca aqui, ó. Vocês estão vendo aí? Olha só. Você coloca na sua panela, vai retirar toda a casca aqui da sua laranja. Lucinha, eu não tenho três laranjas, vocês podem estar fazendo com duas, tá? Eu vou usar três laranjas, gente, e dois limões, por quê? Porque eu quero esse sabão bem forte, tá? Bem potente mesmo. Então, se você tá utilizar aí. Então, se você utilizar casca de três laranjas e casca de dois limões, você vai ter um sabão caseiro, mega potente e muito, muito forte aí para você tá fazendo o seu sabão, tá? Vale a pena demais. Esse sabão. Vocês podem estar limpando panela, alumínio, como também pode estar limpando a roupa, tá? Esse sabão, ele é mega potente também na parte de clarear, blanquear, dar brilho, gente. Tira tudo que é gordura aí. Ele é um sabão muito eficaz, certo? Um sabão mega poderoso, potente, gente, fortíssimo. Mais uma vez tô repetindo para vocês. Ó. Aqui na minha panela, eu tô com um casca aqui de três laranjas, vocês estão vendo, né? E agora eu vou estar descascando nossos limões, tá aqui as nossas laranjinhas, ó. Certo? E agora vou estar descascando aqui os nossos limões, né? Pra gente estar acrescentando ela nessa receita, que o nosso limão, para quem não conhece, minhas lindas, ele é um aliado aí mega poderoso na parte de clarear, de blanquear, dar brilho. Para quem tá chegando no canal agora e não sabe, né, minhas lindas? Aí eu já tô explicando para vocês aí, porque graças ao meu bom Deus, todo dia tem gente nova entrando no canal, não é mesmo? E eu só tenho que agradecer a Papai do Céu, né? E é isso aí, então. Pra quem não sabe, o nosso limão, ele é um aliado muito poderoso aí na parte de dar brilho, de clarear, de branquear, né? De tirar aquelas gorduras bem pesadas aí do seu alumínio, certo? Então, vale muito, muito a pena. Mais uma vez, tô repetindo. Vale a pena demais você estar fazendo. Pra quem não sabe, a nossa casquinha do nosso limão, minhas lindas, ela é muito rica aí, né? Em vários nutrientes aí, para quem não sabe, a casquinha do nosso limão e da nossa laranja também, certo? Então, vocês podem estar fazendo até o suco, gente. Isso mesmo, o chazinho, né? Vocês podem estar fazendo até o chá da casca de limão. Você pode tirar aqui a casca de um limão, água bem fervente. Você coloca aí uma caneca, né? Um copo, meio copo, do jeito que vocês quiserem fazer. Vocês pegam e coloca aí as casquinhas do limão na sua canequinha, coloca uma quantidade de água aí, ou um copo cheio, aqueles copo americano, ou meio, e você faz um chazinho aí, ó, delicioso com a casquinha do nosso limão, que ela, essa casquinha, ela é poderosa em vitamina, minhas lindas, principalmente para quem tá resfriado aí, é um chazinho perfeito aí pra vocês tomar e dormir, gente, isso mesmo. Eu super indico vocês fazer o chazinho pra vocês tomar ele na hora que for dormir, tá bom? Então, aqui, olha só. Então, agora aqui o que eu vou fazer, minhas lindas? Eu vou estar acrescentando aqui 700 ml de água e vou estar levando pro fogo, tá? Essa nossa casquinha pra ela
cozinhar aqui alguns minutos, tá? Então vamos lá, né? Olha, tá vendo? Aqui, então, vamos pro fogo agora pra gente cozinhar. E nossas laranjas e nossos limões estão aqui pra gente fazer um suquinho, né? Vamos fazer aí um suquinho com as nossas laranjinhas, nosso limão, não é mesmo? E é isso aí, vamos lá? Olha aqui, ó. Aqui está a nossa casquinha de laranja de limão. Olha como que tá, gente. Olha como que tá bem amarelinha, olha. Se você quiser o seu sabão com essa corzinha aqui amarelinha, olha só. Tá bem amarelinha, ó. Aí você vai estar utilizando aqui um sabão neutro, tá bom? Aí ele vai ficar bem amarelinho. Só que no meu caso eu vou estar usando um sabão de cor azul, né? Então vai tirar essa cor aqui, ó. Olha só, agora eu vou fazer o quê? Vou estar retirando toda essa casca aqui. Vocês não vão acreditar o perfume que tá aqui, gente. Tá um cheirinho tão gostoso de limão com laranja. Eu vou estar acrescentando 4 colheres do nosso açúcar. Eu tô usando o cristal, mas vocês podem estar usando o açúcar da preferência de vocês, certo? Eu tô utilizando aqui 4 colheres de sopa, tá? Bem cheia. Aí você vai mexer pra misturar bem aqui na nossa garapinha, né? E agora você vai estar utilizando o nosso sabão. Olha só. Vou estar usando esse sabão aqui. Mas se vocês quiserem que fique nesse tom de cor, vocês usam o sabão neutro, tá? Vou estar utilizando esse sabão. E vamos deixar derreter aqui agora. Tá vendo? Já mudou de cor. Olha só como é que ficou a cor. Por conta do sabão azul, né? Então, eu vou deixar tá derretendo aqui. Já volto com vocês pra gente dar continuidade, tá? Porque tem mais um ingrediente que a gente vai estar acrescentando aqui. Olha, meus amores, já tá praticamente dissolvido aqui, ó. Aí eu vou estar desligando aqui meu fogo. Mais um ingrediente que eu vou estar acrescentando aqui, que é o nosso bicarbonato caseiro. Ó, nosso bicarbonato caseiro que eu fiz. Olha que coisa linda. Ele tá no canal já, né? Eu vou estar deixando na descrição desse vídeo o link dele, pra vocês darem uma olhada. Olha que coisa linda que ficou. Vocês estão vendo? Eu vou estar acrescentando aqui nessa receita 2 colheres de sopa, tá? Olha, bem generosa. Aí vocês vão mexer muito bem, até agregar super bem aqui o nosso bicarbonato. Pra quem não sabe, minhas lindas, o nosso bicarbonato, ele é um aliado muito potente nessa receita, né? Porque ele dá brilho, gente. Ele clareia, blanqueia aí, tá? Vai deixar aí as suas roupas e suas panelas uns luxos. Esse sabão aqui, ó, vocês podem estar lavando roupa branca. Roupa de cor também, tá? Olha só. Olha que coisa mais linda que tá. Olha a consistência, gente. Que coisa mais fofa, olha. Vocês estão vendo? Vale a pena demais vocês fazerem, tá, minhas lindas? Olha. Então você faça aí, siga o passo a passo, tá? Olha. Assista o vídeo do começo até o final, que é muito importante você estar assistindo, gente, o vídeo do começo até o final, pra você estar pegando o passo a passo certinho. Tá? Porque se você não assistir o vídeo do começo até o final, minhas lindas, vocês vão se perder na receita. E não vai dar certo sua receita. Então, é importante demais você estar assistindo o vídeo até o finalzinho, tá? Pra vocês pegar a receita aqui certinha dessa nossa riqueza aqui, ó. Tá bom? Então, olha só. Eu agora vou estar colocando no meu... Olha que coisa mais fofa. Olha, minhas lindas, vale a pena ou não vale vocês fazerem? Olha que fofura, gente. Olha. Tá lindo de doer nos olhos, tão lindo. Sabão perfeito pra você lavar roupa e dar brilho no seu alumínio. Pode dar brilho no seu alumínio sem medo de ser feliz, que vocês vão ficar enlouquecida, tá? Porque o brilho é espelhado mesmo aí no seu alumínio. Olha que coisa mais linda, olha a riqueza disso.
Olha só, então vocês vão se surpreender com esse resultado incrível. Olha, então agora vou estar colocando aqui, hoje, minhas lindas, eu vou estar colocando em uma caixinha. Vou mostrar aqui pra vocês, olha. Eu tava com essa caixinha aqui, ó, sempre eu guardo, né? Então, eu abri ela aqui nessa parte e vou estar colocando ela aqui nessa parte. E vou estar colocando nosso sabão aqui, certo? Vamos lá? Ainda tá bem quente o nosso sabão. Olha só, coisa linda. Vocês estão vendo? Deixa eu levantar um pouco a câmera. Olha que coisa mais fofa. Olha, gente. Olha que sabão lindo. Eita, o desastre. Oh, meu Deus, olha a tragédia que aconteceu aqui. Olha a situação disso. Meu Pai Celestial. Olha, não aguentou, gente. Aqui, abriu aqui, ó. Eita, que situação precária. Olha o acidente. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou deixar o sabão ficar durinho aqui, ó. Meu Pai, severo. Eita, que situação. Olha, ó a tragédia. Olha, gente. Ai, tava tudo tão perfeito. Oh, meu Deus. Tinha que acontecer isso? Ai, Senhor, hoje não é meu dia. Eu tava tão alegre hoje. Minha alegria dura pouco, gente. Olha a situação disso. E ele vai esborrar. Eu vou estar pegando ele com a pazinha. Já volto, minhas lindas. Meus amores, vocês viram aí, né? O acidente que aconteceu. Ficou parecendo uma flor. Eu ia tirar todo o excesso do sabão aqui com a nossa espátula aqui, ó. Eu ia retirar e colocar em outro pote, né? Mas o que vai acontecer, minhas lindas? Eu vou deixar ficar duro aí mesmo. Aí depois eu retiro aí, né? Mas eu vou deixar ficar aí. Por quê? Porque ela já tá ficando bem durinha, ó. Você vê que ela chegou aqui, ó. E não escorreu, tá vendo? Chegou aqui bem pertinho aqui pra escorrer pra pia. Eu até coloquei aqui a vasilha, ó. Aí, então, ela já tá durinha, ó. É bem rápido esse sabão pra ficar firme. Então, eu não vou mexer com ele. Eu vou tá deixando aí mesmo, olha só. Tá? Infelizmente, aconteceu esse acidente, gente. Mas o que eu vou explicar pra vocês aqui agora. Olha só o que aconteceu. Vazou por aqui, ó. Esse lado não vazou, não, tá? É que escorreu pra cá, dessa parte aqui, ó. Então, o que acontece? Eu, aqui tá com durex, tá? Tá bem fechadinha com durex. Aqui já não tava. Aqui ela tava só fixada aqui, ó, dos lados, né? Então, ela não aguentou o peso, né? A pintura, não sei, eu sei que esborrou. Mas ia ficar um sabão perfeito aqui, mas não foi dessa vez, gente. Infelizmente, eu fiz com todo carinho aqui a caixinha bonitinha, olha. Ia fechar bem bonitinho aqui, ó. Tudo perfeitinho, mas não deu, né? Fazer o quê, né? Então, a alegria da Lucinha dura pouco, gente. Eu tava tão feliz com esse sabão, que sabão perfeito aqui, ó. Mas não tem problema. Sobrou ali mais, né, pra gente fazer nosso teste. E olha só a tragédia aqui. Então, ficou uma flor linda, não ficou? Oh, meu Deus. Olha, minhas lindas, ficou uma flor linda. Tá um verde lindo. Sabão perfeito aí, bem cheiroso. Certo? E temos aqui sabão. Muito sabão aqui, olha. Olha a riqueza disso. Vocês estão vendo? Olha a riqueza disso. Sabão, sabão, gente. Vocês querem economia com a Lucinha Rocha, tá? Compartilha esse vídeo, minhas lindas. Vamos compartilhar esse vídeo, né, minhas lindas? Com as amigas, com os amigos, com os familiares. Vamos compartilhar pelo WhatsApp de vocês, pelo Instagram, Facebook. Olha a perfeição disso. Vocês estão vendo, ó? Bem firme. Vocês estão vendo? Que coisa mais linda. Olha.
Vocês lavam muita, muita panela com esses luxos. Tá vendo? Coisa mais fofa. Olha lá. Sabão demais. E aqui, vocês sabem, né? Isso aqui vai sair assim, ó. Rapidão vai sair isso aqui, tá? Eu vou tá limpando essa panela pra vocês verem o resultado aí, tá? Ó. E vou dar uma esfregadinha aí bem rápida pra vocês verem o resultado, tá bom? Então, continue no vídeo aí. Olha, meus amores, como sai, tá vendo, ó? Vocês estão vendo escuro a espuma? É toda a sujeira que tá saindo. Eu não tô com força, olha. Só tô fazendo movimentos assim, ó. E tá soltando tudo. Deixa eu jogar uma água aqui. A gente tá vendo aí. Olha a situação, né? Tá vendo? Toda aquela sujeira escura, ela tá saindo todinha, gente. Olha que linda. Vocês viram aí no começo, né? Que eu mostrei pra vocês como que ela tava, né? Olha como que já ficou. Vocês estão vendo? Olha a perfeição disso. Saiu toda aquela parte roxa. Agora o que eu vou fazer? Eu vou tá passando novamente aqui, ó, com o restinho de sabão que tem aqui na nossa colher. Olha. Eu vou tá retirando esse sabão e vou passar novamente a mãozinha. E vocês vão ver aí o resultado aí. Vocês vão ficar enlouquecidos. Muito bom, tá? Mais uma vez. Pode estar lavando roupa branca com ele. Coloque dentro do seu tanquinho aí. Pode pôr o sabão lá dentro do tanquinho, com bastante água. Põe suas roupas brancas, camiseta, pano de cozinha, pano de chão. Minhas lindas, vão ficar tudo uns luxos, tá? Perfeito. Roupa de cor também. E alumínio nem se fala, né? Porque o brilho é uma loucura. Se você chegou até aqui, é sinal que você tá gostando do nosso conteúdo de hoje, minhas lindas. Então, vocês já vão deixando o like, compartilhando, se inscrevendo no canal que não é inscrito, não é mesmo? Ativando o sininho aí pra você estar recebendo as notificações. Olha aqui, meus amores. Olha os luxos que ficou aqui nossa panela. Vocês estão vendo? Olha. Olha o brilho disso, gente. Ficou perfeito aí, ó. A bichinha tá amassada, sem puxador, mas tá os luxos, não tá não? Olha só. Ficou perfeito aí com o nosso sabão poderoso aí que vocês estão vendo. Certo? Olha a riqueza disso, gente. Ficou perfeito aí, ó. Olha, que perfeição. Né? Não ficou aquela coisa linda no potinho, toda bonitinha, né, gente? Mas o que vale é a qualidade, não é não? Olha só. Então, é isso aí. O nosso sabão ficou assim, tá? Essa riqueza aí. A nossa panela ficou esses brilhos, né mesmo? Ficou, ó, só os luxos. E é isso aí, minhas lindas. Esse foi mais um vídeo de hoje pro canal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gostou, né? Compartilha esse vídeo com as amigas, com os amigos. Eu agradeço imensamente a cada um de vocês, certo? E é isso aí, minhas lindas e meus lindos. Fiquem todos com o Papai do Céu. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.